Fala galera, aqui fala é o Zé, aqui hoje eu tô trazendo mais um vídeo aqui pro canal. Hoje eu tô trazendo um vídeo de desafio, galera. Vocês gostaram do último desafio, que era um mouse de 10 reais. Vou tá deixando o link aí na descrição também, vai tá aí no card. Então deixa seu like também, já pra tá ajudando. Se inscreve no canal pra gente bater os 10 mil inscritos, mais rápido possível. E hoje tô com duas pessoinhas aí, galera. Fala aí, rapaze, fala aí. E aí, rapaziada, como é que vocês estão? E aí, Zé, beleza? Salve, galera. Oh, mas então, galera, tamo aqui pro desafio, mano. Hoje vai ser o desafio da... desafio muito legal, sabe? Tipo... Mano, ele tá fazendo CMR no meio do meu vídeo, cara. Mas enfim, galera, o desafio vai ser o seguinte: eu já cravei meu Minecraft aqui em 120 FPS. E a cada kill aqui eu vou estar diminuindo 10 FPS aqui do meu Minecraft até zerar, né? Então, kill equivalente a 12 kills pra você. Nossa, eu sou muito bom de matemática, né? Isso aí não é algoritmos romanos? Mas então é isso, galera. Eu vou aqui pras páginas do Skywars. E antes que vocês me perguntem, essa textura aqui é a Zack Pack P3. E o link do download dela vai estar na descrição também. É nóis aí, valeu, fiquem com as partidas. Então, galera, estamos aqui na primeira partida. E é o seguinte, eu puxei solo porque a gente tá em 3. E o Sofê que não quer gravar comigo, velho. Porque a gente não vai ter, ele é estrelinha, né? E tal, né, velho? Então, sem time, né, rapaziada? Não queremos ser banido. Sem time. O Xande não, o Xande é brindado, viado. O vídeo vai estar no card aí também. O vídeo vai estar no card aí também, onde a gente explica o banimento lá, né? Então, tá aí no card. Vou deixar um monte de vídeo no card, ah, cara. Legal, durante legal. O vídeo, vou deixar uns 10 vídeos no card, velho. E Guizão, bonitão, lindão, não morre. Peraí, peraí, peraí. Eu preciso falar uma coisa muito importante. Eu preciso falar uma coisa muito importante. Fala tudo. Se inscreve no meu canal. Salve pro Grafite 078, mano. Salve pro Grafite 078. Vídeo salve, mano, onde? Vídeo salve aqui no meu tel. Se fosse, mano, salve pro vídeo do Zack. Não teve como, não resisti. Mano, nem sei quem é Grafite. Que isso, eu só conheço o Caneta. Desumilde. Você tá matando o cara na mão. Respeita o moleque, velho. Eu só conheço o Caneta, tá ligado? Ó a piada do Iga. Tá engraçadão você hoje, hein? Parria na França, igual não, eu falei. Não me mata, Rig, não me mata, cara. Por tá favor, bom, por favor. Mata. Perdão, eu tenho perdão. Ó, Red Sky, a gente não tá de time, só não queremos guerra. Não queremos guerra! Mas enfim, já vou ter que diminuir 10 FPS aqui. Ô, Rig, só pra saber mesmo, o que que você tá... Enfim, deixa quieto. Como o Matheus! O cara vai matar! Não. Consegui? Não. Não, agora é sério, rapaziada. Agora é sério. Meu pai tá ligando, pera aí. Salve, pai. Salve. Recomendação quanto a roupa no varal? Tô indo já. Pegar aqui os itens. Vamos aqui pro meio. Dessa vez eu vou ganhar. Ah, Rig, por que você tá aqui, cara? Como a deusa, você me faz bem. Obrigado pela bem. Atenção aí, velho. Então, obrigado também. Nossa, tá... Não, você tá com a... Para. Já foi, hein? Vinguei, velho. Fala nada. Só obrigado, Xandão. Tamo junto, você sabe, né? Agora você me paga lá no Patrão. Mercado Pago. Não, pera aí. Tem 3 contos lá que é... Tem nada não, cara. Enviou dinheiro pra mim, é meu, cara. Não tem essa. Ah, Zaki, você não tinha morrido, não? Não, cara. Ah, eu tô atrás de você, velho. Então eu não vou mandar nada pro você, cara. O acordo foi o seguinte, se eu tivesse morto. Então, Zaki, é o seguinte, mano. Não precisa vir aqui, não, tá? Você pode ir pra outras pessoas, em vez de ir pra mim, sabe? Entendi. É bem legal isso daí, sabe? Não, eu tenho que só diminuir mais 10 FPS aqui, porque eu acabei de matar um cara, ficar com 100 FPS. Nossa, eu já tô sentindo lag já. Nossa senhora, eu tô tão lagado que eu já quase morri. Eita, pega aqui. Ô, Xande! Xande! Que vai ser essa? Não tem time, entendeu? É só pra fazer uma demonstração para os staffs que não estão de time, tá, galera? Eu não conheço o Zack. Ah, Zack, pode matar esse cara aí, tá bom? Tudo bem. Tudo bem. Não, Zack, tem 3 pessoas. Tudo bom, meu parceiro? Tem três pessoas, sabia? Eu sabia, mano. 3 pessoas com a gente, cara. Vai ficar só 2. Ah, cadê o Xande, velho? Perdi ele. Olá, tudo bem? Não. Bem, pode ver. O Xande, mata o Xande, galera. Xandinho. Ah, não. Vanessa. Precisa? Não. O cara tá fudido, Xandão. Olha aqui, velho. Nossa, ele tá muito forte. Nossa, galera. Só que eu sou. Ganhou. Nossa senhora. Nossa. Ele bateu de 5 blocos. Eu acho que é o lag da história. Acho que você vai morrer. Ah, me respeita a minha história. O Alisson aqui não tanca, não. Vem, Alisson. Vem, cadê? Nossa, vai acertar uma flecha. Vai acertar uma.
Eita, pego, acho que ele tá cheatado mesmo. Cadê o cabelo desse moleque, velho? Ele tá cheatado. Nossa, ele tá muito cheatado. Tá muito cheatado. Então, galera, já tô aqui pra próxima partida. Já tô com 90 FPS, cara. Já tô sentindo, mano, é muito lag, velho. Agora eu sinto a diferença de 1000 FPS pra 90, cara. Mano, é muito lag, mano. Agora eu sei o que vocês passam. Jogar 90 FPS é lagado, horrível. Né? É, então, eu jogava a 5 FPS. Imagina em live, cara, em live você rodava 30, eu lembro. 30, caralho, eu rodava 20, aquela merda. 20 no lobby, tá ligado? É, mano, você tá louco. Nossa! Ai, não, ainda não. Passou em Nárnia, parça. Não! Nossa! Nossa, que foi isso, viado? O youtuber que bugou a Red Sky. YouTube bugado, velho. Pra diminuir o FPS, eu quero sentir como que é jogar igual o Ripa. Nossa, é duelo de titã. Ah, não. Mano, ele tá com muita força, velho. Não é possível. Ah, não, sai aqui! Sai aqui! Às vezes acho que o Rig tem um probleminha na cabeça. Ô, Rig. Nada, velho. Opa! Opa, quem não está? Como? Oi, Deus! Oi. Cara, tá muito bugada a Red Sky. Slime sempre vai pra baixo de vez pra cima. Ué, bugou aqui, ô, mano. Zé, que já... Agora vai. Ô, viado, tá gastando meu KDR, sua vagabunda! KDR? Você nem tem KDR, velho. KDR deve ser menos... Eu tenho 3.1. E o seu é quanto? 3.1, meu negativo, parça. E aí, o caralho, ainda vai resolver isso na mano, bala. Não tem uma slime que funciona direito aqui, velho. Eu tô ficando puto. Até o Mano Xande tá chegando antes que eu, velho. Olha lá. Ô, esse rig é chato, hein? Não, não sei como que eu morri pra ele, velho. Como que eu morri pra você, velho? Sendo que eu tava... Ah, nem saindo mesmo. Eu fui no ar, te peguei e fui pro meio. Ô, rig, é a trollagem. Eu podia te irritar. Era trollagem, era pegadinha do malandro. Olha o lag, parça. Mano, não tem como jogar nesse servidor. Mano, me recomende servidor bom pra tá jogando aí na descrição, galera. Eu sei um, eu sei um. Servidor bom. E de Skywars? Skycrift. Nossa, que servidor bosta, né? Skycrift. Nossa, atacou o servidor, hein? Não. Alvivaço. Quem que atacou? Quem foi? O MC da Leste. Não, morri, mano. Sai, seu bosta. Eu vou matar você. Ai! GG, acabou. Rig horrível. Easy. Ah, agora tu. Agora tu o quê? Não, não tem print não, parça. O primeiro youtuber dessa calma a morrer aqui nesse... Quero baixar esse FPS aí, tá? Baixa FPS aí, tá? Tem mais 30 FPS pra baixar, se eu não me engano. Bora, mata. É, agora vai ser 40, agora vai ser 40. Que isso? Moleque ligou o hack do nada, parceiro. Nossa, que isso, mano, como é que você morreu? Tá, vou baixar mais 20 aqui, pera aí. Nossa, cara, tá ficando horrível. Eu tava com 90. 90 é igual a 70. Isso. Ó, tá bom, como tá bom. Com a deusa. Cala a boca. Bora. Hã? Buguei. Hã? Ô, rapaziada, tenta falar ar com a boca fechada. Você que tá aí em casa, velho, tenta falar ar com a boca fechada. Entendeu? Mano, esses caras aqui da Red Sky só usam hack. Ah, tu só chora, Zeke, viado. Pô, é normal, não é? Ó, só morre, maluco. O Rig já usa hack. Então, verdade, tipo assim, já usa hack. Mano, se um youtuber usa hack... Nossa! Galera, usem hack, tá, gente? Podem usar, é tudo super normal. Nossa, agora você não, vai ter que ser cara, punido. Não, cara, você tá incentivando a população do Minecraft a usar hack. Não, ele tem que ser punido, usar hack. Eu acho que você vai ter que punir ele. Eu acho que eu vou punir ele da comunidade do Minecraft. Ele tá com força! Punido, incentivou o uso de hack. Ladrão! Vai ter que abaixar mais 20 FPS também. É, se ferrou, otário. Aqui é mais 20. Depois da partida, mais 30 agora. É, 30. Nossa, velho, vai ficar com 30 FPS, ó. 40 FPS, ai meu Deus. Vai, bora pra jogar. Agora vai começar a brincadeira. Agora tá ficando gostosinho de jogar. Isso. Vamos ver. Eu acho que 40 FPS dá pra jogar ainda, cara. Eu acho que 40 FPS. Não dá, viado. Nossa, que horrível. Youtuber falido. Imagine ele que tem tag. Que nem tem tag youtuber. Olha eu, 10 FPS, mano. Eu tô muito lembrando do meu notebook aqui, velho. Cara, eu tô lembrando do seu notebook também. Olha, teleportando, porta. Ó, mano, não era. Ó, eu vou ser humilde, eu também vou colocar 40 FPS aqui. Bota aí, põe aí pra você ver, mano. Que bagulho isso, okay, tô jogando a 40 FPS. Nossa! Que bagulho. Mano, não era assim, mano. Pra mim, 60 FPS no outro notebook era muito liso. Aqui é muito horrível. Que bagulho horrível. Não, cara, é que você era... Mano, não sei. Eu acho que era assim mesmo.
Nossa, eu vou matar um cara aqui, 40 FPS. Você não puxou eu. Não puxou? Pensei que tinha puxado, pera aí. Não, puxou eu não. Não puxou também não. É, não puxou nós não. Então tá, espera agora. Por quê? Nossa, eu vou ter que jogar 30 FPS na próxima. Por quê? Fica quieto. Hã? Fica quieto. Como assim? Fica quieto. Cara, meu jogo não tá renderizando direito, velho. Hã? Yeah. Ó, pau quebrando aqui, cara. Matei. Tem que diminuir mais, deixa eu ver, mais 20. Vou jogar 20 FPS na próxima. E vou diminuir mais 30. Vamos ver. Mata mais um aqui. Mas... zerou meu FPS, cara. Não dá pra zerar. Tá, bora matar aqui o... Não, tô, Jack, você zerou, acabou o desafio. Você ganhou o desafio. Será? Vamos ver, vou matar mais dois aqui. É, caralho. Ganhei. GG, vamos puxar outra. Com o mínimo de FPS possível, por 5 FPS. Como? Não vai dar pra você jogar, não vai dar pra você jogar. Eu vou tentar. Deixa eu ver. Que isso? Eu vou tentar. Cara, parece que é tipo umas fotos passando, tá ligado? Sim, mano, é absurdo de horrível, mano. Olha isso, eu vou tentar jogar, velho. Eu vou tentar, juro que eu vou tentar. Que bagulho horrível, viado. Ah, se a rede cai no bugasse, talvez eu conseguiria. Mas, nossa, é horrível, mano. Nossa, é muito horrível, mano. Mas então é isso, galera. Vou terminando o vídeo por aqui, velho. Tomara que vocês tenham gostado. Deixe seu like aí. Comente esse desafio aí embaixo. Se você assistiu até agora, clique em algum botão. Quem não deixar o like... Quem não deixar o like vai ganhar um pato de presente. Quem deixar o like vai ganhar uma galinha de presente. E quem não deixar o like vai morrer sem dente. É isso aí, mano. E assista também o desafio do mouse de 10 conto. Porque se bater 500 likes lá, se não me engano, falta 5 likes. Eu vou estar comprando o teclado mais barato da internet e trazendo um vídeo aqui pra vocês de desafio também. Enfim, galera, comenta desafios aí. E se você assistiu até agora, comenta pão de queijo, fechou? É nóis, valeu e fui. Tamo junto, meu mano.